Os animais que vivem na fazenda. Animais da fazenda. A vida no campo é bem diferente da cidade. A rotina, os hábitos e também a forma de trabalho têm outras características, e muitas pessoas não trocam esse tipo de vida, de modo nenhum, porque estão acostumadas a viver ao ar livre, sem poluição e tomando conta das plantações e da criação de animais, pois este é o trabalho principal nessas regiões. Há alguns anos, o que predominava na zona rural era a economia de subsistência, ou seja, famílias que criavam animais e plantavam para o próprio consumo. Apesar de ainda existirem famílias que vivem desse modo, atualmente, é muito mais comum que o trabalho no campo seja voltado para a comercialização dos produtos produzidos nos sítios e fazendas, tanto para outras cidades ou estados como também para fora do país. Assim, nos sítios e fazendas predominam a criação de animais e é justamente sobre eles que vamos falar agora. Visitando uma fazenda, podemos conhecer vários animais, com características bem diferentes, não é mesmo? Observe sua vaca. Ela é o primeiro animal que pensamos quando imaginamos uma fazenda. Pertencente à classe dos mamíferos, é uma verdadeira fábrica de leite, chegando a produzir até 3 baldes de leite por dia. Todo esse leite é aproveitado não só para beber, mas também para fazer iogurtes, queijos e manteiga, entre outros produtos. A vaca é um animal ruminante, ou seja, tem um processo diferente de digestão, sendo o alimento mastigado e deglutido mais de uma vez. Жарко? Да? Что-то занимают.
Здрасте.